E aí galera, vamos conferir as principais lives de hoje, terça-feira, dia 18 de maio. Se faltou alguma live, comenta aí, escreva aí nos comentários. Sem mais enrolações, confira agora, a partir de agora, as lives de hoje que vai rolar aqui no YouTube. Durante o dia, a live do Alcust Imaginar, para você curtir a live diária do Alcust Imaginar. E o link vai ficar aqui na descrição, confira a próxima. Também a live diária com o DJ G Sample, rola no YouTube às 19 horas para você curtir. Ainda, você vai curtir uma super live na Terça do Modão, a live do Beluco. Às 20h30, a super live do Beluco no Bloco da Admiração. Beluco canta Guilherme Santiago e também de Paulo e Paulinho. Você não vai perder, rola no YouTube às 20h30. E ainda, a live diária com Sandro DJ, que rola também no YouTube às 21 horas para você curtir a live do com Sandro DJ. Essas são as lives de hoje, terça-feira, dia 18 de maio. Mas se aí faltou alguma live, comenta aí, escreva aí nos comentários com o nome do artista, que é para todo mundo ficar sabendo. Se você é novo aqui, se inscreva-se aí no nosso canal e também já deixe seu like e ative o sininho para sempre que eu lançar um vídeo você não perder as notificações. Até o próximo vídeo!